Cuidar de um filhote de calopsita requer atenção, carinho e dedicação. Aqui está um guia passo a passo para ajudá-lo a cuidar especificamente de um filhote de calopsita. Preparação: Antes de trazer o filhote de calopsita para casa, certifique-se de ter todos os suprimentos necessários, incluindo uma gaiola completa, poleiros, alimentação especial para filhotes, potes de comida e água. Brinquedos e uma lâmpada de calor. Criação da gaiola: Coloque o filhote de caloxita em uma gaiola espaçosa, de preferência uma gaiola de filhote separada dos adultos, para evitar qualquer estresse ou agressão. de que a gaiola estiver localizada em um local tranquilo, longe de correntes de ar e longe de fumaça ou odores fortes. Alimentação adequada. Filhotes de calopsita precisam de uma dieta específica para atender às suas necessidades de crescimento. Você pode alimentá-los com uma fórmula de criação comercial para filhotes de papagaio, que pode ser encontrada em lojas de animais. Siga as instruções da embalagem para preparar a fórmula. Alimentação frequente: Filhotes de calopsita precisam ser alimentados com frequência. Nos primeiros dias, alimentar o filhote a cada 2 a 3 horas, inclusive durante a noite. Use uma seriga sem agulha ou uma colher de alimentação própria para filhotes. Cede que a comida certifique-se de estar na temperatura adequada ligeiramente aquecida. Manutenção da higiene.